Menos. Vamos lá, cadê a lista de federações? Está com Denis ali. Legal, o número que eu canto aqui, a federação. Não tem jogo, vai. As federações são todas numeradas ali, tá? Pode abrir aqui, não, vai. Eu volto da rede aqui. Federação de número 7, a federação... Cearense. Vamos deixar aqui, vamos perder a... Vamos lá. Tinha que ser bola ré, né? Dez. O que vai levar a dez? Federal. Distrito Federal? Essa sardinha aí, a ré. Essa é bacana, não tem a venda assim não. É. Valeu. Ô, treca! Qual da próxima treca? Ó, o próximo prêmio eu vou tirar. É um squeeze da rede. Squeeze não é legal não? Vamos fazer um negócio melhor. Um squeeze e mais uma necessaire. Squeeze e uma necessaire pro próximo. É um sócio, Eduardo. Se for de Goiás, volta que é marmelada, hein? Atenção. Número. Olha lá. Vamos ver quem é aqui. Número 6. Número 6, Piauí. Piauí. Estou. Levou mais do que a... Qual é o prêmio, André? Qual o prêmio? Abre aí. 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 Abre a
Vou ganhar um abraço do André Lima. Vai levar. Garrafinha? Não. Vai. Garrafinha também, vai. Garrafinha também. Garrafinha. É muito shop tour. Garrafinha. É muito shop tour. Desculpa, Denis. Esse material tem nota, porque nós estamos em época de auditorias. É verdade. Material ilícito. Número 11. Goiás. Não, é a garrafa, é a garrafinha. Vou falar antes, então, pra não dar briga, né? Então, mas uma dessas você é rede? Vamos lá. Tem aqui só tem. Foi lá ainda, vou lá. Vamos ver se tá só aí. Tô fazendo teatro ainda, né? Aí eu não, é difícil. Legal. Caiu o papel aqui. Já sabemos que a gente pode falar o um número, né? 13. Número 13. Pernambuco? Pernambuco? Já saiu, já foi. Já foi. Não foi. Vamos lá. Ó. É o último dele. É o último. É o último, galera. Vamos lá. Atenção agora, hein? O que eu vou sortear? Mais uma bolinha amarelinha. Ah. Vamos lá. Vamos lá, vai, vamos comentar isso aí então, vai, vamos comentar isso aí, vamos lá. Vamos levar a bolinha, atenção. Número 5, Espírito Santo. Não, tá presente. Não tá presente? Eu pedi pra representar ele. Ô gente, tem que ser a federação presente. Federação presente. Então vamos no seguinte, vou sortear um bolão. E também uma necessaire pro próximo. Agora, acumulou. Dá olha só. É, André. Quero valorizar quem tá aqui. Vamos valorizar quem tá aqui. Então, eu vou pegar isso aqui e vou oferecer pro próximo. Ok? Não. Vamos lá, vamos oferecer quem tá aqui. Vamos colocar. Denis, só vê se minha federação tá aí com essa bola. Tá marcada com um xizinho do lado. Vai aumentar o prêmio. Vem, sabe o que é. A expectativa é grande. Essa mala já era. Vamos lá, gente. Expectativa é grande. Número 12. Feito. 12. Pará. Pará. Que é isso? Só tá pegando e tá puxando. Você tá fazendo com o trem. O cara tem patrocínio de rede, não é à toa, tá vendo? Beleza. Ah, cara, tem mais coisa aqui, cara. Já deu. Sacolão. Esse aí deixa pra CBT. Já distribui. Distribui pros árbitros aí. CBT já tem. Mais uma necessaire. Ah. Mais uma pra quem sai, hein? Número? Atenção, é o último, hein? 9. 9. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul!
intimado. Oi? Quer conferir aqui? Quer conferir? Deixa eu ver quanto já se deu o prêmio. Já não tá bom esse prêmio? Ó, tem quatro. Vou sortear mais um pelo menos. Porque... Ah, vamos lá. Esses quatro, cara. Vamos. Eu acho que eu tinha que tomar a garrafa de quem você deu aí. Vou levar na mão aqui, vai. Alguém que não tenha ganhado. Pra aumentar a chance aí. Quem não ganhou? Não ganhou nada. A Federação do Rio vai tentar alguma coisa aqui, ó. Um. Rio de Janeiro. O cara tá por quê? Cara, tem uns quatro estados. Ah, não. Tem uns dois quatro estados. Só vai pro plano. Só vai pro Lagoa. Só vai pro Lagoa. Não deu nada, Lagoa. Não, quanto custa, Zezão? Gente, não acabou ainda. Quem quiser agora, pode fazer o preço justo. Não acabou ainda, André. Não acabou ainda. Se alguém quiser. Gente, espera aí pra ir embora que tem que fazer uma foto, por favor. É, ainda tem um. Uma bola. Calma, não terminei. Não, não terminou. Preço justo, vai sair bem legal. É legal você me dar os crachás. É, calma, pessoal. Senta, não acabou ainda. Senta aí, tranquilo. O Pedro ganhou o prêmio, quem vai? Foi embora na hora. Levantou mais uma. Não, já sortei o meu nome, Fosso. Vamos ver se um cara pelo menos consegue ganhar um squeeze aqui. É um carro de bola que divide com os três, não. Atenção, não quero nem abrir, toma deles. É da de bola. Sergipe. O mais chorão de todos. Tô perguntando, com um negócio desse aí. Nossa, são dois caras, é isso? Oi! Vou entregar mais uma da rede ali pra doação também. Tá. Santa Catarina também não recebeu. Ah, olha, passa a Santa Catarina, já não. Ó, vai, mais um. Pô, só tem dois, aí essa aqui, você vai deixar no seu. Ah, cara. É isso que é, necessário. Uma necessaire, vai, sortear a necessaire. Ó. Já tiro e já fico com o prêmio, né? Porque. Obrigado. Você vai deixar um só, se você quer. Não, você quer alguma coisa? Presente seu. Quatro. Quem quatro. É quatro? Alagoas. Aê! Você vai deixar o cara sem nada, velho? Ó, não, peraí, eu vou seguir. Tá lá, tá. Peraí. Se tiver o último número certo, ele ganha. Tem um 15. Vê se tá certo aí. A mala é minha, a mala ali, ó. Qual é? A mala vazia. Se tiver Espírito Santo, se for... É, pois é. Já foi sorteado? Já foi sorteado. Falou Espírito Santo. Volta tudo. Foi. Outreca. Impugnável. Foi o que não respondeu. Um squeeze pra cada um. Vai dar uma garrafinha de água. Pera aí, vamos fazer uma gracinha. É brincadeira, vai levar nesse acerto também. Vamos lá. Camisa do Corinthians não tem, né? Camisa do Corinthians não tem. Só do Palmeiras. Essa necessária deu muita briga, vai nessa necessária, vai. É. Essa necessária é boa, cara. Tô feliz, né? Valeu, gente. Pessoal, então com os cumprimentos da Rede Brasil. Quero agradecer a cada um de vocês aí que se prenderam à disposição e o tempo pra estar aqui com a gente, tá bom? Boa sorte pra cada um de vocês aí. Primeiro pegar o crachá, eu vou fazer uma foto, todo mundo, por favor.